trabalha com o quê? Sou advogado. Ah, parabéns, uma luta, muito, muito orgulho. E aqui, desempre... Tá trabalhando? Trabalho em construção civil. Ah, já vai pensar no futuro. É pedreiro ou não, né? Tu planeja, faz um mapa, terreno? O dono da obra. Hugo Boss. É interessante, né? Um homem com visão. Mas também legal que você é uma mulher independente, não depende disso também. Não. Você acha que o teu perfil é um cara mais, de repente, mais alto? Não, mais forte, mais magro? O que, que você acha que tá faltando que a gente pode encontrar? Quer ver se você não tá vendo aqui, mas tem aqui. É, meu perfil é mulher mesmo. Tem que conhecer minha ex, hein? Virou lésbica. A ex dele virou lésbica. Ela falou, se isso é homem, eu prefiro chupar você.